estamos aqui na Catel. Karina, obrigada por tê-la aqui no meu programa de novo. E Catel, como sempre, encantando. Eu sou suspeita para falar. São parceiros do programa, parceiros dos meus projetos. Todos os projetos que eu desenvolvo, eu uso Catel. E, gente, qualidade de serviços, qualidade de preços. E nós vamos falar um pouquinho de preço. E o que, que o cliente pode montar. A casa pode, sim, se tornar realidade o sonho do cliente. É isso, Karina? Claro. A gente tem peça para atender a todos os clientes. Casas menores, maiores. Queria mostrar para vocês aqui a ideia que a gente ambienta a loja. Então a loja toda tem decoração para a pessoa ter ideia já de como vai ficar a casa dela completa. Um ambiente de jantar, ó, mesa de jantar, tampo de laca, vidro pintado, base em madeira maciça, qualidade nota 10, designer, último lançamento, R$2.990. Temos aqui sofá de 2 metros, R$1.790, cadeira a partir de R$ 395,00 e um rack para colocar a TV, né, na sala de TV, R$ 2.100,00. A gente somando isso tudo, dá para você montar sala de TV e sala de jantar por 10 parcelas de R$ 846,00. Então, para quem está montando a casa nova, dá, cabe no bolso, né? Porque móveis tem de todos os tipos. E aqui vai uma opção bem bacana para o cliente. E tem mais, vamos conhecer a casa inteira. Tem sofá, enfim, toda a parte de decoração. Bora? Karina, esse é mais uma ambientação muito legal, esse sofá é maravilhoso, eu quero que você conte tudo, valor, o que o cliente pode ter de opção, ali cores. A gente deu uma ideia de sofá para living, agora se a pessoa já quer uma coisa mais confortável, esticar as pernas, deitar, pegar a lombar e sem ficar com medo de ter que levantar, porque depois que senta é difícil, né? Aí vai uma opção de sofá retrátil. 2,20 com molas, melhor qualidade, R$2.990. Então a gente dá as ideias dos ambientes, mas tudo pode ser mudado de acordo com o que o cliente tem de espaço e a preferência dele. Muito legal. É, opções de, dá uma dica, você como decoradora, do que está usando, do que é tendência para sofá, por exemplo, tecido. O que, que você tem que ir na loja, inclusive, chegaram peças novas. Gente, vocês têm que vir à loja, está muito bonita, com peças novas, italianas, enfim. O que, que é tendência hoje de cor, por exemplo? Hoje a cor do ano é a cor Marsala. Só que a cor, assim, é a tendência desse ano. Cada ano é eleita uma cor para ser a cor do ano. Já tivemos o turquesa, lembra que foi uma cor bem, o Tiffany depois, agora estamos no Marsala. E essas cores, geralmente, as pessoas optam por estar usando em objetos de decoração, em almofadas, para não ficar uma coisa tão marcada, né? Para o dia a dia, as pessoas geralmente escolhem cores mais neutras, porque ela vai ficar 5, 10 anos com o sofá, né? Então, para não correr o risco de enjoar uma cor muito forte, muito diferente. Com certeza. Como eu te falei, sou suspeita para falar, gosto do produto que vocês desenvolvem aqui para o cliente, gosto do atendimento, pós-venda, que é muito importante, é o que a gente costuma dizer, o que deu bem numa obra, é um bom parceiro. Obrigada, Karina, mais uma vez, e obrigada a vocês aí. Até a próxima.